Você não devia estar aqui. Vai dormir, anda logo. Não. Vai dormir, filho. Não se pode fazer nada. Não acredita, é por isso que não vê. Então, está na hora de contar para ele. Ele passa o dia todo brincando com esse joguinho. Nunca me escuta. Como pai, eu sou um fracasso. Está amargo. Anda, vai falar com ele. Tenha calma. Filho. Posso falar com você? Eu tô dormindo. Fala amanhã. Você deixou o jogo ligado. Ah, olha só. Jogada difícil. Não estava dormindo? Ah. Vamos conversar. Ah, não. Deita aí que eu vou te contar uma história. Ninguém merece. Mas vai ter que usar sua imaginação. Fala sério. Aconteceu há bem pouco tempo. Numa cidade pertinho daqui. Onde tinha uma praça como a nossa. A estátua do fundador, como a nossa. E também tinha um bar como o nosso. Me ajuda, Eusébio. Número transcendental que expressa que o raio da circunferência é metade do diâmetro do círculo. Duas letras. Pi. Esse aqui, Eusébio. Sobrenome do famoso autor de teatro William...
E no bar trabalhava um menino. Criança igual a você. Eu não sou criança. Amadeu, anda logo, criança! Eu não sou criança! O menino tinha uma grande fraqueza. Fraqueza? Ah, então ele não tem nada a ver comigo. Oi, Amadeu. Oi. Eu adoro sorvete. Você gosta? É claro que eu também gosto. Laurinha tem namorado! Laurinha tem namorado! Seu Joaquim! Olha o que a Laurinha fez comigo! Posso te mostrar meu time? Eu adoraria. Vem, vem! Você tem que ver como ficou. Eu cansei de jogar sempre com os mesmos jogadores. Por que? Agora são diferentes? Não! Agora são únicos! Ai, que bonitinhos! Coruja domina a bola. Um cabeça de área das antigas. Um jogador de poucas palavras. Ele toca curto para Milton. O ritmo tropical no sangue. Passa a bola para Igor. Frio como um cubo de gelo. Um bloco russo que domina. Para, toca para trás para o seu companheiro, um dos irmãos gêmeos. Que mata na cabeça e toca pro lado. O goleiro Paredão pede a bola. Ele é um elástico. Um leão embaixo da trave. A bola vai ser jogada para frente. Chega até o coreano Lee. O silêncio em pessoa na lateral. Ele passa de surpresa para Juninho Carioca, para os mágicos da frente. Louco recebe, ele é o poeta do gol. Toca curto para Beto, o jogador mais carismático do continente, que levanta a cabeça e vê o capitão desmarcado. Ele é único, não tem igual, diferente de todos. Ele é o meu amigo Cap. E manda um balaço pro gol, deixando o goleiro sem reação, entrando sem dar piedade. A galera vai ao delírio. Ah, não importa. Esse time não tem listra. Olha, olha só. É novidade, olha só. Eu também quero jogar com vocês. Ah, você quer jogar com a gente? É. Ele também quer, ele também quer. Pega! Você aí, tô falando com você. Tá a fim de jogar comigo? Dizem que você é bom nesse joguinho de mesa. Moleque é mudo, que coisa. Ele tá morrendo de vergonha. Se é bom mesmo, joga comigo. Não. Ah, ele tá com medinho. Tá com medinho. Joga com ele. Joga, Mateu, por favor. Não vai custar nada, não é nada demais. Faz isso por mim, pelo bar. Eu tô pedindo, implorando. Se quiser, peço de joelhos, joga. Anda logo, eu não tenho o dia todo. Ele tá se concentrando. Ah, o campeão tem uma treinadora. Gol! Gol! Mais um gol e você nem viu. Ah, o moleque ficou todo quietinho. O time sem listra ataca outra vez e vai direto pro gol. Ramiro ataca pela esquerda e toca pra Sérgio. Gol! Gol! É o terceiro do time sem listra! Joga, Amadeu, por favor! Ah, tadinho do Amadeu, ele é tão indefeso. O franguinho quer chamar a mamãe. Como é que o franguinho chama a mamãe? Papá!
Sérgio, passa pro Gonçalves, que toca pra Jorge. Sabe? Desse lugar. Eu te odeio! Te odeio! Te odeio! Moleque! O que você quer? É verdade que você não gosta de perder? Me ajuda, Eusébio. Rio ao norte da Itália. Duas letras. E? Isso, vamos, pega. É com você. É sua. Ah, o que tá acontecendo? Qual o problema, time? Não nos entendemos mais. E aí, quem tá afim de jogar uma partidinha comigo? Só mais uma. Eusébio, só mais uma. Por favor. JJ, te dou a revanche. Oi, Amadeu. Oi. Tudo certo? Como você está? Bem, e você? Quer jogar uma partida? Estamos velhos para jogar isso, não acha? Olha, olha só. Eu vou embora, Amadeu. Eu vou embora. Para onde? Para a capital, estudar. Você sabe que eu economizei 5 anos, porque lá tudo é mais caro. Eu vou gastar tudo, mas vou ter um futuro, Amadeu. Olha, os gregos, os romanos, têm até suíços. Eu vou estudar a história da arte, Amadeu. E aí, o que acha? Eu tô muito orgulhoso de você. E você tá fazendo o quê? Não, eu... nada, nada. Eu tô cheio de coisa, sabe? Eu tô com a cabeça... E agora... Nossa, com o problema dos... Dos gêmeos que... Enferrujando e também no meio de campo tem um problema de comunicação, né? Uma falta de diálogo e eu tô... Desenvolvendo uma tática com jogada tripla. E eu tô... É muita coisa, sabe?
Não tem como pensar no futuro. Você está sempre jogando nessa mesa, Amadeu. Boa tarde, queridíssimos habitantes desta cidade belíssima. Alegria para todos. Chega de tristeza. Viemos anunciar a inauguração do Universal AstroGo. É aqui, nesta cidade, um empreendimento esportivo que atrairá turistas para estas terras e dinheiro para os seus bolsos. Universal AstroGo. Um projeto planejado e financiado por um ser maravilhoso que sempre foi apaixonado por esta região. Um verdadeiro filho da terra. Técnicos! Ninguém precisa ter medo. Não vamos machucar vocês, não. Não tenham medo, somos amigos! Ele era apenas um menino quando levamos. O superastro do futebol internacional, Ezequiel Ribeiro, o Colosso! Obrigado, minha pequena cidade. Muito obrigado por esta recepção maravilhosa. Já se passaram muitos anos desde aquele dia, mas nunca saiu da minha cabeça. Por isso, minha pequena cidade, eu fico feliz em anunciar que nossas vidas estarão ligadas para sempre. Aí, por que você só fala minha pequena cidade? É evidente. É pequena. Além disso, é minha. Como assim é sua? Nós vamos falar com o prefeito. Pois não, prefeito. Depois eu explico tudo. Como assim? Já vai tarde, prefeito. Não precisamos de você. Bem-vindos à nova cidade. Uma homenagem clara ao esporte mais nobre. Com o maior estádio do mundo. Passeios turísticos, parque temático e um museu dedicado à pessoa mais importante de sua história. Aqui a gente não quer estádio nenhum. Nunca te esqueci. Não te esqueci também. As obras começam hoje mesmo. Vamos demolir o parque. Não!
impossível. Ninguém pode parar o progresso. Você tem que sair! Não! A cidade é minha. Os amigos são seus. Isso tudo por causa de um jogo de criança? Fala sério, né? Tá brincando. Ai, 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 ai. Traz a mesa do jogo ou suma da minha vista. Peraí, peraí, peraí. Não vá embora. Não vamos aceitar isso. O povo sempre tem razão. Bom, quase sempre o povo tem razão. Por favor, escuta o que eu tenho pra falar. Eu tô avisando, eu não vou te deixar em paz até me escutar. Sou todo ouvidos. O que você tá fazendo? Não, é sério, por favor, não liga o motor, não faz isso. Peraí, dá licença. Espera. Laura! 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 Amadeu! Amadeu! Tadã! E aí? Amadeu! Tadã! Cap? É você? Mas é claro que sou eu, amigão. Quem mais seria? Aí, peixe, não faz essa cara. Somos irmãos ou não somos irmãos? 3.724 partidas invictos juntos, você e eu. Legal, né? Isso é um pesadelo. Eu vou acordar e vai estar tudo bem. O bar, a mesa do jogo... Ah, não. Não é um pesadelo. Não, não, não. Não, que isso? Não pode desanimar, peixe. Não desanima agora. A gente ainda pode virar esse jogo, parceiro. Tá curtindo com a minha cara? Não. Tem que ter garra e bola pra frente. Que garra, o quê? Desperdicei minha vida naquele jogo e agora tô na sarjeta e não tenho nada. Como assim não tem nada? Peraí, pode parar. Vem cá, você tem muito mais do que aquele outro, o Colosso. Por favor, para. Peraí, Amadeu, fica quietinho, porque eu não consigo correr tanto. Eu não sirvo pra nada. A Laura vai embora e eu... Eu não posso fazer nada, porque eu não tenho nada pra convencer ela a ficar. E pra piorar, eu tô falando com um boneco de ferro e tô achando isso normal.
Posso falar? Acabou? Acabei! Eu não sou um simples boneco de ferro. Eu sou o meia esquerda e também capitão do melhor time do mundo. E você é o jogador invicto. Você tem uma mira certeira, equilíbrio perfeito, um punho poderoso. Já esqueceu aquela partida contra esse palhaço? Ele estava arrasando a gente, ainda ficava rindo de você. Lembra como ele ria? Era assim que ele ria de você. Não, ele não ria assim. Ele ria não assim. Não era assim. Então como ele ria? Como uma fuinha. Era assim. E o amigo dele ria assim. Ó. Sim. A gente perdia por 3-0 e virou para 4-3. Amadeu, somos imbatíveis. Você e nosso time. Não precisamos de ninguém. Vamos procurar o resto do time. As mulheres sempre acabam voltando. Você acha que a Laura volta? Deixa ela ir embora, se quiser. Se tivermos o time completo, não vamos ter medo de ninguém. Vamos jogar e arrebentar. E ponto final. Como naquela vez, Amadeu. 4-3. 4-3. Não precisamos de ninguém. De ninguém. De ninguém. Nem da cidade. Nem da cidade. Nem do bar. Nem do bar. Nem da Laura. Nem da Laura. Não. Oh, da Laura, sim. Você vai ficar com ela. Com o time completo, a gente vai vencer o Colosso. Você vai ver como ela vai voltar correndo. Você vai ver. É, isso aí, isso agora aí. Agora vamos procurar o time. Vamos, vamos, vamos. Mas onde? Ah, não sei. Dentro da mesa eu conheço cada centímetro. Aqui fora eu fico meio perdido. Já sei. Lá no lixo. Lá no lixo. Vamos. E onde fica o lixo? Ué, no depósito de lixo. Pro depósito de isso lixo. Isso aí, vamos. A gente ganhou mesmo naquela vez. 4-3, Amadeu. Gols do Beto, do Louco e dois meus. Você não lembra? Aquele seu último tinha saído, se eu não me engano. Não, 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 não. Gol legal. Onde estamos indo? Nada especial. Minha casa de fim de semana. Segura firme aí. Eu não gosto disso. Ah, é bom demais. Por que não gosta? Faço isso todo dia. E o mais legal é que eles voltam sempre. Vamos embora, por favor. Ai, quer me explicar como vamos achar todos eles aqui? Um passo de cada vez, um passo de cada vez. Tem que se acalmar, aí é só se preparar e procurar. Coisa mais louca. Epa! O campo está maior. Não! Medo! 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 Não, não! Me solta! Me solta! Socorro! Louco! Beto!
fim. Eu não tô acreditando no que eu tô vendo. Não sabe como sofri com a nossa separação. Olha isso. Olha só. Legal. Oh, e aí? O Beto quer fazer isso. O Beto quer ficar solto. Nosso time é o terror. Nosso time é o terror. Ajuda aqui. Ajuda aqui. Vem. Estou livre. Estou livre como o sol da manhã. Estou livre. Levanta, vem pra cá. Valeu. Obrigado. Valeu. Que beleza. O Beto sempre foi um artilheiro e agora ninguém segura ele. Que artilheiro? O artilheiro sou eu, Beto. Ah, falou, capitão. Foi mal. O Beto fez confusão. Grande artilheiro. Não contraria ele, não, porque parece que tá maluco, hein? O que você tá falando aí? Eu tô escutando. Eu já disse, o artilheiro sou eu. Não, é sério. Uma ratazana comeu seu cérebro? O artilheiro sempre foi o Beto. Todo mundo sabe disso. E é difícil ser artilheiro nesse aí, time de perna time de pau. Só você é perna de pau. Olha, se eu não passasse a bola pra você, você nunca ia fazer um gol. Bateu com a cabeça, bateu com a cabeça. Eu vou dar uma cabeçada em você, ô paparrão. O artilheiro sou eu. Eu brigo contigo com não a mão me provoca, só. Não me provoca, não me provoca. Não vou avisar outra vez. Nossa, você já tá me irritando. Coisa. Sai daqui, sai. Tu não tá não, com fica nada, não tá com essa se bola afasta. Toda, não, Epa, muchachos. Isso faz muito mal ao futebol. Temos que ficar unidos, alinhados com o universo. Vamos nos unir. Você não faz gol nem no arco-íris. Nino. Uma ambulância para levar o capitão que ficou maluco. Só se levar você depois que eu te quebrar não todo. Começa, não me provoca. Eu tô, paciência, avisando. Não chega perto de mim. Você não tá chega perto de mim, toda, senão eu te quebro tá todo. Eu tô avisando. E você longe. Sabe disso. Chega! Nós estamos sozinhos, amigos. Agora eu só tenho vocês. Amadeu, sabia que El Choro é o rio que leva a alma para o mar da existência? O que ele disse? Não entendi nada. Louco, cala a boca. É, cala a boca, não fala besteira. Ninguém me manda calar a boca. Só um instante. Não vamos confundir, porque uma coisa é sensibilidade, outra coisa é ignorância. O ignorante aqui é você. Você está falando besteira aí. Fala besteira. Ninguém entende o que você fala. Eu nunca vi tanta besteira junta. Quanto mais, para com isso. Vê se cala a boca. Vocês três são ridículos. Liso? Lisandro, fica bem de cor de rosa. É grená. Que coisa linda, você fez escova? Ele acabou de me lembrar que a gente tá no lixo. Vem falar isso aqui na minha cara. Já que você tá pedindo, tem 30 anos que eu quero falar uma coisa na sua cara. O que foi? Amarelaram? O rato comeu a língua de vocês? A nossa não. A sua vai ser comida por esses ratos. Sem demonstrar medo. Logo pra quem você tá pedindo pra não demonstrar medo? Coitado do Beto. Foi carregado e não defendemos ele. Não estamos com nada. Ninguém está com nada. E todo mundo está com tudo. O quê? Não liga não. Ele não fala coisa com coisa. Temos que ir embora. Nós não podemos ficar nessa casa para sempre. É, pode ser que o dono apareça. Ai, Beto. Betinho. Sabiam que ele era o artilheiro do time? Ele era o nosso artilheiro. E o melhor jogador do time. Sempre humilde, pensando nos outros. Coitado. Calma, o Beto está em comunhão com o universo.
Mas chegar nossa hora, nos juntaremos a ela e seremos três. Com o universo? Com ela, o universo 4. Depois com todos os outros 12. Deixamos o universo no banco de reservas e vamos ganhar de novo. Aí, pessoal, aqui! O que você está fazendo aí em cima? Desce daí, seu fanfarrão! Calma, Radinha, calma! Oh! E aí? Sentiram falta do Beto, não é não? Ah, meu Deus, para com isso! Quem aqui sentiria falta de você? Por que trata ele assim? Se não, ele deita e rola. Olha o que ele fez com Larata. Oh! Mas onde é que tá o Amadeu? Mira! Esquerda. Esquerda. Direita. Pra frente. Pra trás. Pra trás! Pra frente! Ai, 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 ai! Encontramos eles! Vamos até lá! Vamos levá-los! Olha! Ali! Anda! Vem cá, qual é o teu nome? Ah, não interessa o teu nome, não. Coloca tudo aí, não temos a noite toda. Tudo isso me dá nojo. Quero aquela mesa, quero aquela mesa. Faço cada coisa por ele. Ei, tá fazendo o quê, o imbecil? O imbecil morreu e nasceu o perigoso. Guarda bem o meu nome. Meu nome é Amadeu. Vocês viram? Fui eu! Botei eles pra correr sozinho! Ninguém está totalmente solo. Ele ficou com medo! Até eu fiquei com medo de mim! Sim, legal! Que maravilha! Agora vamos procurar os outros! Não! Desçam todos! Desçam todos! Aiô, rata! É a segunda vez que isso acontece. Volta! Volta! Você vai ficar parada? Vai atrás dele! Ele não te deu muitas alegrias? Sua ingrata ratazana! Olha, ele deixou um rastro de cabelo. Vamos seguir. Adeus, Liso. Nós vamos ter que ir andando. Vão me deixar aqui? Você pensou em outra coisa? Eu não penso. Eu sou em sentimento puro. É, não deu sorte, Liso. Nós vamos ter que seguir sem você. Tchau. Escuta aqui. Se vocês não me levarem, vou jogar contra quem? Bem-vinda! Bem-vinda ao meu humilde lar. Uau! Que estátua linda! Adoro arte abstrata. Sim, é. Eu adoro, adoro. É... Admiro o seu bom gosto. Somos dois? Faz isso não, menina! Não, gatinha, não faz isso não! Vai brincar de boneca, vai! Vai fazer bem pra tua saúde, sabia? Ah, fica frio aí, meu brother. Vai dar tudo certo. Ei, calma aí, calma aí! Não pode fazer isso com a seleção, menina! Pera aí! Para com isso, garotinha, senão eu vou te dar uma bifa! Ai, eu fico nervoso que fico até violento, China! Eu sou o Coleânio! Mas eu ainda sou muito jovem pra morrer! Eu não quero morrer!
E agora? Pessoal? Aqui. Beto, é você? Não, o Beto já era. Ele deixou um recado. Ele ama muito vocês. Sai daí. Pode vir. O que você tá fazendo? Vem pra cá. Não, o Beto já era. O Beto morreu, morreu. Calma, Betinho, calma. Força. Força, Beto. O Beto fez tudo o que podia. Calma, não fica preocupado, não. Perdi minha cabeleira. Eu te entendo. Eu também sofro com o fracasso. É, mas você está acostumado. Não, assim vai ser impossível. Não tem como encontrá-los. Acho melhor a gente se dividir. Eu vou por ali. É isso aí, capei. Dividir e conquistar. A frase não é essa. Túlio sempre falava Temos isso. Temos que dividir os rivais, louco. O Túlio não explicou. Esquece o Túlio. Ninguém quer saber do Túlio. Ah, epa! Você é meu herói! Venho me Olha salvar! O que fizeram com a gente, né? Calma aí, Amadeu! Volta aqui! Vamos! Você vai por ali. Você, qual é o seu nome? Ah, não interessa o seu nome. Você vem comigo. Você. Vai embora, Cap. Se salve enquanto dá tempo. Não, eu não vou embora sem você. Cadê o seu irmão? Que irmão? Como assim que irmão? O outro gêmeo, onde ele tá? Ah, sei. Tá ali. Onde? Eu não tô vendo ele. Você já vai ver. Por quê? Aqui, segura a minha mão. Não, é melhor você segurar a minha. Não, não. O Beto tá lesionado. Não dá pra encarar essa partida. Vamos. Alguma vez o Cacto reclamou da seca? Mesmo assim, ele espeta. Vamos. Espetar. Aguenta firme, capitão. Sem você não tem time. Adeus, amigo. Obrigado por me dar a mão, mas eu tô escorregando. Por que deixou ele cair, animal? Você é mesmo um inútil. Vem falar isso na minha cara. Eu quero ver. Eu falo mesmo, seu quadrúpede. Ah, cala a boca, seu bípede. Gêmeo, segura nas pernas. Eu não alcanço. Outro gêmeo. Para de gritar. Deu tudo certo. Que nada. Olha aí pra baixo! Opa! O que a gente faz agora? É por isso que eu tava gritando. Ah! Pode continuar gritando. O Amadeu, dá pra trocar minha roupa? Eu tô cansado. Tá me achando com cara de ovelha? Tu fumaste tristona na pele lá! Não precisa ficar xingando, rapaz. Pega leve. Cala a boca, Lúcio. Mandou bem, China. Coleano. Tanto faz. Amadeu, ainda bem que você apareceu pra salvar a gente. Amigos, fiquem tranquilos. Podem confiar em mim. Sai daqui!
Sai, para com isso. Se divertindo numa hora dessas. Tu é chato, hein? Impressionante. De perto você é mais feio ainda. Na boa, se eu tivesse as mãos livres. Quero ver você defender essa. Ah, você não tá com nada, meu irmão. Sou muito melhor. Um, dois, três! O que é que vocês estão fazendo, malucos? Cala a boca, feioso! É verdade, coitado, nasceu muito feio! Não fala mal do meu irmão, não, hein? Quem teve a ideia infeliz de colocar você de enfeite? Eu não tô aqui de enfeite. Eu tô no lugar do parafuso. Quê? Pois é. Sem mim, tudo isso vai cair embaixo. Não desanimem, meus amigos. Contra um time sem braços e pernas, vocês têm alguma chance. Cabi! Paredão! O que fizeram com você? É humilhante, Cap. Me botaram no outro time. Desce daí. Desce logo. Vem, desce logo. É melhor morrer do que ser do outro time. Covardes! Covardes! Não tem vergonha de gritar com seus companheiros na desgraça? Eles não são meus companheiros, mas são desgraçados. Tá chamando quem de desgraçado? Nós sempre tivemos pena de vocês. Não me faz rir, cara. Eu cansei de tirar a bola de vocês. Quê? Tirar a bola de mim? Não, da minha irmã. Eu sempre deixei barato pra você. Ah, é? Não é isso me diga. Aí. Eu nunca percebi isso. Sai daqui, isso. Perna de pau. Quem você tá chamando você de perna de pau? Quem é perna, você de pau? É perna de pau? Basta! Mirem onde estamos. Mirem ao seu redor. Não se dão conta que o que nos une é muito mais do que o que nos separa. De agora em diante, vamos trabalhar juntos, entendido? Sim. Há algo que você admire nele. Não é um bom líbero. Não estou ouvindo. Ele é um bom líbero. Fala mais alto. Ah, tá, ele é um bom líbero. Viu como é fácil? Agora és tu. É. É, também não posso negar que ele é um grande meia. É, ele é um grande meia. Pronto, falei. E daí? Ah, que saudade daquela época. A gente se divertia muito. Era difícil marcar você. Passávamos cada sufoco. Comigo? Aí, pessoal, como é que a gente chamava ele? Como é que a gente chamava? A mim? Não, a mim. Ah, você. Não, você, seu bobão. Você, a mim? Agora que eu entendi. De búfalo, era como a gente chamava. Fala sério. O búfalo. Tá brincando. É verdade. Você era um touro impossível de parar. Lembra aquela partida nossa que durou umas 3 horas seguidas? Claro, eu lembro como se fosse hoje. O velho Tachinha ainda tava vivo, você lembra? Ele era uma fera nos controles, mas bebia demais. E no fim ele tava tão bêbado que me fez dar um chute tão forte que arrebentou uma janela. Eu lembro. E aquele trouxa ainda queria que eu pagasse. Ele queria. Que loucura. Muito bom. É, saudade daquela época. Onde estão? Ali.
Montamos uma mesa mista, clássica e moderna. Me dá a chave. Tira sua fantasia, senão a maquiagem vai sujar a sua roupa toda. Agora a coruja é muito mais fresco. Fresco. Querido público. O Beto veio se despedir de vocês. Ele vai viajar. Não, não, por favor, não se humilhem. Por mais que vocês implorem, o Beto não pode ficar. Pensem no lado positivo. Sem serem ofuscados por um craque, vocês vão poder crescer. Quero descer, Amadeu. Me deixa descer que eu vou matar ele. E me barriga, uma clona. Viram? É por isso que o Beto vai embora. No teatro, não tem ciúme, não existe inveja. Tudo é harmonia e aplauso. Amadeu! Amadeu, levaram o time Grenat. Levaram o meu time, eu preciso de ajuda. Temos que salvá-los. A gente precisa deles. Allen, continue procurando. Vocês vão onde? Espera aí. Oh. Ah, olha quem chegou. Quem é? O Amadeu. Ah, até que enfim. Vocês nunca, porque sabe que precisam dele. Amadeu, joga a bola e vamos começar uma pelada. Vamos lá, pessoal, todos em suas posições. Na sua posição aí. Opa. Vai demorar muito? Tá muito longe. Você viu isso, hein? Ah, qual o problema agora? A Laura está em perigo. Você tem que esquecer a Laura. Estamos todos juntos. Não precisamos mais dela. Mas ela está precisando de nós. Ela foi embora, Amadeu. Esquece ela. Tinha que ver a cara dela. Eu conheço ela. Vamos! Espera aí, por favor. Amadeu, as mulheres são... muito volúveis. Isso! Eu não vou a lugar algum. Você vai a algum lugar? Não, eu estou muito bem aqui. O Beto vai ficar aqui. Este é meu lugar no mundo. Viu? Eu não sei, eu sinto... sinto uma coisa. Acá, no quarto chakra. Eu tô sentindo um vazio. O Beto sente uma dor aqui no meio do peito. Do Beto. Da música que está do Shining na Mist.
Amadeu! Espera a gente! Quer que a gente procure por aí? Cala a boca, imbecil. Pelo menos tenho alguns para distrair daquele moleque mimado. Vamos pra mansão, sua besta! Não sei ligar o carro. Não tem chave, só tem botão. Pode apertar o azul, vai na fé. Qual é o problema, idiota? Estamos sem visibilidade. Eu quero saber qual é o problema desse vírus. Não sei, acho que deu defeito. Eu não disse que era o azul? O verde não. Foi você que falou que era o verde. Você não me deixou terminar? Eu ia dizer o verde não. Isso aqui é uma homenagem à minha pessoa, porque eu carrego o time nas costas. Claro, você sempre joga sozinho. Acredita que me obrigam a ter mais 10 jogadores? Dizem que essa é a regra. Aqui eu tô lançando uma discoteca. Um disco. Ah, o decorador dizia a mesma coisa. Como tem gente ignorante nesse mundo. Fala sério, viu? Ah... Essa aqui me emociona sempre, porque mostra que eu sou frágil como uma criança e bom como uma mãe. Ao mesmo tempo. Olha, fiquei arrepiado. E aquela? Não. Não sei nem o que está fazendo. Vem, vem comigo, vem comigo. Não, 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 para, não, por favor. Então, gosta de mim? Por que está fazendo isso? Você tem dinheiro, tem fama, tem sucesso. Por que não deixa a cidade em paz? Não entendi. Gosta pouquinho ou gosta muito? Para, não podemos enfrentar você. Vai ganhar sempre. Você já tem tudo. Não, eu não tenho tudo. Eu nem sempre ganhei. Uma vez ganharam de mim, lembra? Colosso! Ah, bem na hora. Passa pro papai. Me dá isso aqui. Me dá aqui. Era o que eu queria pra... Cadê os outros? Sanguessuga inútil, você não sabe fazer nada! Os outros já foram localizados. Fora! Você quer eles pra quê? São bonecos inofensivos. Inofensivos? Eles representam o único fracasso da minha vida. Vem! Vai levá-la de novo! Não! Vai levá-la de novo! Chegamos. Não podíamos ir andando? Não ando 10 metros sem um patrocinador. O que é isso? O futuro do esporte e suas estrelas. O melhor da natureza e a maior novidade da ciência. Músculos e nanotecnologia. A perfeição para aperfeiçoar o que é perfeito. Nossa, e isso? Os pombos brancos não têm mais valor. Um animal puro com atitude neutra é fraco e os fracos não dão audiência. Esses são os pombos 2.0, cheios de garra e honram a camisa do time. O avestruz australiano é o animal mais veloz do mundo com uma patada mortal. Já imaginou um calçado com essas características? Dá isso aqui. O que vai fazer? O que aconteceria se eu misturasse esse monte de ferro velho com... calçados? Não, para, para. Por quê? Pode ser que consiga travas maravilhosas que melhorem a minha aderência. Pelo menos poderei pisar neles o resto da minha vida. Não, não, para com isso. Para, por favor, para! O que você vai fazer, Gina? É coreano, Beto. O que ele vai fazer? Shhh. Pensa. É outra vantagem que temos sobre o seu time de perna de pau. Ele vai ser visto, eu não estou entendendo. Claro que não está entendendo. Você está diante do mestre da sabedoria oriental.
O sujeito percebe coisas que você e eu não percebemos, entende? Os ocidentais não têm esse tipo de poder. Só tem números. Me confundo todo, né? Ah, é sempre a força bruta. É a força burra. Ah, o que, é que vocês estão fazendo? Pare com isso. Isso não vai adiantar nada. Não! Para. Eu quero ver mais invenções, tá? Invenções. Não! Para! Me solta! Não, para! Para! Me solta! Por favor! Oh, não é assim que se faz! Espera aí! Oh, que louco! É muito resistente essa porta. Eu tenho que ensinar tudo a vocês. Prontos? Agora! O que você ia ensinar? Olha! Lá vou eu. Eu tô indo. Para! Não! Para com isso! Solta ele! Mas eu não tô fazendo nada! Deixa ele em paz, tá ouvindo? Não mexa com ela! Eu caí. O que, que tem? Por favor, solta ele. Solta ele, eu tô pedindo. Por favor, tô implorando. Ah, não me diz que gosta desse idiota. E se eu disser que sim? Não. Não! Não! Eu vou te destruir. Como vou destruir essa cidade horrível? Cabelo, cuidado, cuidado, senão desmancha. Vamos! Mas o que é que a fauna tem contra o vento? Pior pré-temporada da minha carreira. Não desanima, cor-de-rosa. É Grenal.
Eu tô bem, tô muito bem, tô ótimo. Graças a Deus eu pude resgatar meu bem mais valioso. Eu mesmo. Naquele momento eu pensei, se eu não fizesse alguma coisa, eu seria a única pessoa prejudicada. Além disso, como está? Bem. E você, Laura, como está? Eu, bem. Não devia ter feito aquilo, Amadeu. Ele é um homem poderoso, forte. Não devia ter desafiado ele assim. Tá louco? Eu vim salvar você. Fez muito mal. Eu sei me virar sozinha. Não precisava ter feito aquilo, Amadeu. Eu pensei que se viesse... Pensou o quê? Que eu ia me apaixonar pela sua coragem por enfrentar um homem muito, aliás, muitíssimo mais forte do que você? Foi isso? Um momento! Eu derrotei você uma vez. Todos sabem que eu nunca perdi nada. Uma vez! E desafio você publicamente para uma revanche. Quer me desafiar? Quando quiser. Eu aceito o desafio, mas não nesse jogo de criança. Te desafio numa partida de futebol de verdade. Futebol? Jogo de... Você sempre foi um covarde. Quando você quiser. Espera um pouco. Uma partida valendo nada? Vamos deixar mais interessante. Se o Amadeu vencer, você devolve a cidade pra gente. Qual o problema? Tá com medo? Ah, e agora? Uma bolinha no estádio novo? Ah, quero. Contra quem? Absoluto. Essa é a sua chance de mostrar que sabe jogar. Futebol! Horríveis! Palhaços! Timinho! Vamos meter 5 gols! Tem que fazer terror psicológico, porque eles têm mais estrutura física do que a gente. Aceitam? Claro. E... Ódio, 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 ódio. Dizem que você é o mais rápido da região, é verdade? Me empresta a lapiseira. Ele não vai a lugar algum, está sob minha custódia. Não gostaria de ficar vigiando ele em campo? Mas que surpresa, Mateu. Você precisa do perdão de Deus? Não, padre, eu preciso de um bom lateral e o senhor resolve meu problema. Eu não vou voltar mais enquanto o Atlético Desamparado não ganhar a Libertadores. Promessa é promessa. Não sabe o que aconteceu. O Absoluto comprou o Atlético Desamparado, destruiu o campo e construiu um shopping no lugar. Hã? Não! Tá faltando um jogador e não temos mais homens na cidade. Alguma ideia? Eu tenho uma ideia. Obrigado por entrar pro time, mas poderia ficar sem fazer barba até domingo? Tô com uma dúvida. Não sei se jogamos no 4-4-2 ou no 4-3-3.
Se o Beto fosse você, jogaria no 11-0 com os 11 fechando o gol. Assim não levaria uma goleada. Olha lá. Muito engraçado, né? Amadeu, ei. Vai ser goleada. 20, 30 gols no mínimo. Tá exagerando. 10, 15, isso se derem sorte. Eles são excelentes e nós somos abomináveis. Você é o melhor que eu conheci. Naquela mesa de jogo, você não entende? Não somos jogadores de verdade. Você, Beto, todos e eu, mais do que vocês, não valemos nada. Eles sabem jogar, nós só brincamos. O que foi, Laura? Nada. Nada não, você tá chorando. Não, nada. Eu tava pensando em como tudo é complicado na vida. Tão complicado. Ai, se não fosse por mim, nada disso teria acontecido, Amadeu. Nada disso o quê? Isso, tudo. O bar, a cidade, o desafio. Qual é o problema do desafio? Como assim qual é o problema? Vamos ser massacrados, Amadeu. Vamos perder tudo. Eles vão fazer uns 1000 gols. Ei, você tem que ter fé. Você viu o time que montamos? Você viu algum treino? Ah, agora entendi. Você não acompanhou os nossos treinos. Nós nos matamos treinando. Mas vocês não são atletas. Vamos jogar pela cidade. Eles não têm nada a perder. Laurinha, confia em mim. A gente se vê amanhã. Eu nunca vi ninguém com tanto domínio da jogada. Mandei bem, né? Não, eu não tava falando de você. Partida inaugural do maior estádio do mundo, Universal Astrogol! Como é que é, pessoal? Isso é tecnologia de ponta. 1.300 câmeras, 800 gruas, 200 satélites. Uma escadinha, pedi muito por acaso. Não é brinquedo, não. Escuta, qual é o seu Afonso. Nome? Não interessa seu nome. Apresente os jogadores que eu já estou perdendo a paciência. A equipe absoluta é patrocinada por Imelda Diamonds, Mugbug, Smart Sung, Amelia Benz, Left Chic, Parrot Shell, Lord Vaselina, McDonald, Essa, Tiri Tiri Bank Bank, Loja Café Aguado, Não Entendo, Warner Sisters, Bank of Atlantis, Grupo Preço, Whirlpool, Indie Front Schengen, Les Courbes, Gourmet Food. E o incomparável Ezequiel Ribeiro, Colosso. O árbitro é Cristóvão Bomberini. Armando Demóstenes Ferreiro, o padre da paróquia José Leonardo. Vicente Gatuno Navarro, no gol Carlinhos Bem-Aventurado. Luiz Cracoriano Emo. Eusébio Daniel Quintana. Subchefe de polícia Batista Pisano. Cláudio Alcides Pedro Juvenal JJ Rodrigues. Evaristo das Cavernas. Hormona Domingues. E Amadeu Gonçalves. Lady Elsa.
Se eu sei lá, todo mundo faz isso. Deve dar sorte, né? Evaristo das Cavernas toca para Amadeu, que atrasa para Ferreiro. Ferreiro toca para a direita para Urmora Rodrigues, que tá papando mosca. JJ reclama, pede a bola, implora, finalmente recebe a bola. Toca para o meio, mais atrás para Filho. Quintana. O padre aqui. Aparece para receber na esquerda. Padre! Joga para o meio! Passa a bola logo, Inês. Lança isso! Dá sua bênção na jogada! Lança logo! Corta McAntony sem qualquer esforço. Passe longo para San Pietro, para Van der Loven. Agora toca para o meio, para Ayrton, que lança para Said. E agora temos ali a entrada de Bubaiê. Deixou o padre Uemo no chão. Que jogada! Ele para a bola. JJ e Quintana não sabem se vão ou se ficam. A bola resbala, tá pingando na área. Me cabeceia. Essa eu não peguei. Vamos lá, gente! Vamos virar esse jogo! Ainda estão faltando 89 minutos e meio! Amadeu toca para Evaristo das Cavernas, que toca para Ferreiro. Ferreiro para Gatuno, que está livre para decidir. Gatuno toca a bola, mas peraí, eu não acredito! Olha isso! O subchefe de polícia agarrou o jogador, facilitou o contra-ataque. Rifa a bola para o meio. Bubaier recebe e tenta se livrar do Emo Cracorian. O Deportivo Absoluto está dando um verdadeiro show. O Colosso mata a bola com categoria. Puxa para a direita, para a esquerda. Chama o marcador. Faz o lançamento para o companheiro. Bubaier pega de voleio. No travessão. É um milagre. O goleiro segurou a bola. Vibra cá. Mas que sorte. Segurou. Finalmente a bola. O que está fazendo? Cera. Mas nós estamos perdendo. Mas é só de 1-0. Tá, ninguém me escuta. A semana inteira treinando pro jogo e olha como ele joga. Ó, Amadeu! Aqui! Tô livre! Eusébio! Eusébio faz um lançamento longo para Amadeu. O Colosso chega antes e rouba a bola. Ele vai avançando, vai seguindo, passa por dois. Levanta a bola com maestria. Chuta aí! A hora, seu juiz! Sério, mas que frango do goleiro! Gol! É. Ridículo, uma falha. Peraí, é armação. Essa partida é um massacre, não é? Não tem emoção. Tá fazendo o quê? O que tô fazendo? Destruindo eles. Não destrua eles tão fácil. Tem que ter suspense. Eu não quero saber. Eu vou bombardear o gol deles. Você vai ter todo o segundo tempo pra isso. Brinque um pouco, divirta-se. Não esqueça que no fim das contas, isso é um negócio. Segundo tempo!
Isso é pecado, filho! Não fiz nada, foi a bola. JJ, você tá bem? Tu não conhece essa situação. O Beto conhece a vitória, a glória, o aplauso. Para isso não há palavras. Eu também não sei nem o que falar. Como a gente fala quando está disposto a tudo? Como é que a gente fala quando as regras não importam? Quando o que importa é a amizade, o território, a nossa própria defesa. E eu? O eu também é importante. Como a gente fala quando sabe que só há uma opção? Ganhar! Como a gente fala? A gente fala... Raça! Pessoal, estão nos chamando! O Bahia avança, um verdadeiro pesadelo para o meio-campo local. O Bahia parte com a bola dominada, passa batido pelo Padre Zé Leonardo. E é agora! Fique calmo, tá tudo bem. Acabou a brincadeira. Começou a guerra. O Desportivo Absoluto ataca novamente. Entre as pernas do Remo. Mercadorio recebe, toca para Colosso. Corre com a bola, vai com a bola dominada. Entra na área, ele sai em disparada. Vai fuzilar o goleiro. Vai ser um fuzilamento, uma execução, um massacre. O Colosso arma o chute. A defesa não vai chegar a tempo, não tem como segurar essa bola. Vai entrar, uma jogada impressionante. Que defesa de Carlinhos, uma ponte monumental, a maior defesa da noite. Não joga nada. O time local avança pela direita numa nova tentativa de passar pelo meio de campo pela segunda vez. JJ chuta a bola e lança a bola em órbita. Olha, louco. Que coisa mais doida. A gente veio parar aqui em cima. Eu não posso voltar para aquela mesa, Capi. Então tá. Vamos descer. Fazer o quê? A bola está caindo e continua o jogo. A saída se prepara para pegar a bola. Mas o que é isso? Hein? Olha. Levanta! Para de enfeitar! Aí, juiz, não marca nada, não. Continua. Aqui não tem fraco, não. Isso aqui é jogo de homem. E atenção, Gattuso Navarro rouba a bola. Ele passa para Evaristo das Cavernas. Mendiguri sai para interceptar e domina. Mendiguri cometeu um erro de principiante. Navarro avança. Ele lança para o Emo. Falta! Falta do Colosso. Pela primeira vez, o time local conseguiu chegar perto da inimiga. O quê? Não vai dar um cartão pra ele? Tem que levar esse animal preso! Nem amarelo? Bateu! Amadeu bate a falta. A bola passa por cima da barreira. Está indo na direção do goleiro. Uma bola fácil para o Said. Gol! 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 Incrível! Gol! Gol! Golaço! Gol do time local. Amadeu Gonçalves marca de cobrança de bola parada. Uma falha incrível, imperdoável do goleiro. Tudo bem aí, campeão? Eu tô chocado, parceiro. Eu tô chocado. Não vamos cantar vitória, porque tá apenas começando. Vambora, seus inúteis! Colosso bota a bola em jogo. Ele se desentende com a Saíde. Eusébio rouba a bola. A Saíde vai atrás dele. Eusébio adianta a bola. E engana McAnthony.
Ayrton da Bobeira Evaristo recebe a bola do Vini, está na marcação. Gattuso aparece de repente. Esse imbecil não pode fugir com a bola. Gattuso lança para Amadeu com perigo. Amadeu é derrubado por Bentiguri. Amadeu. O que está fazendo aqui? Bate pro gol com confiança, Amadeu. A gente vai cuidar de tudo. Os gêmeos conseguiram um arame que vai dar um jeitinho na situação. Não, eu não quero trapaça, eu não quero isso aqui. Tá maluco? Desse jeito vocês vão perder a cidade. Nós vamos ganhar e limpo. Você vai perder tudo, a cidade, a Laura. Nós vamos ganhar. Com que time você vai ganhar? Com aquele. Pode ver. Vem, manda ver. Pessoal, vamos sair de campo. E recebe a bola redondinha de Armando. Gattuso recebe a bola, toca para o subchefe de polícia que devolve para Gattuso. Lançamento na pequena área. Evaristo aparece. Todos tentam chutar a bola na marca do pênalti. Placar está igual com uma cabeçada quase impossível do Emo Cracoriano. Emotivo, emocionante! Quanto falta? Faltam 7 minutos. Quanto falta? 7. O que aconteceu? Eu não vi. Quanto tempo falta? 7. Faltam 7. Você é muito chato. Vai tentar fazer. Que time de heróis, senhoras e senhores. Outra vez para Amadeu. Gattuso aparece de novo pela direita. Esse time é bom de bola. Gattuso dispara em velocidade junto com o subchefe de polícia. Tá pintando gol. Vai ser gol. Vai ser gol. Ele chuta direto pro gol e... chute criminoso em Amadeu. Essa o juiz viu de perto. Foi pênalti, pênalti. Mas não, o dono do apito mandou seguir. Não foi nada. Tentando mudar o destino. O público não acredita que a partida terminará assim. Ele entrou na área. Amadeu não pode fazer nada. Não pode parar ele. Colosso toca pro gol. Ele toca pro gol.
Tranquilo, Gabi. Escuta o que acontece. Você quer que eu escute o quê? Não estou ouvindo nada. Justamente, Gabi. Justamente. Ganhei! Ganhei! Gol! Gol! Ganhei! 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 Gol! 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 Eu ganhei! Amadeu! Ganhei! Amadeu! Ganhei! Amadeu! Gol! Gol! Amadeu! Tá lá! Tá lá! Perdemos. É disso que o povo gosta! Ganhei! Não importa, Amadeu. Não importa. Vocês têm que me aplaudir. Não estão vendo que eu ganhei? Eu ganhei! Sinto muito. O público agora quer outra coisa. Imbecil! Não estão gritando meu nome? Eu te pago pra quê? Não me pagará mais. Me demito. O quê? Você não é nada sem mim. Eu sou o craque. Eu que sou a estrela. Eu sou o ídolo! As estrelas se apagam. Os ídolos caem. Os craques envelhecem. Os empresários são eternos. Podia te dar a camisa, mas ela é pintada. Sou seu fã. A gente ganhou. Mas que lindo, minha gente. O futebol é surpreendente. Não me perguntem como. Não me perguntem por que o time local conseguiu jogar a partida de igual para igual, apesar do placar favorável. Os habitantes preferiram fundar uma cidade nova em vez de viver na cidade do Colosso. E o que aconteceu com o Amadeu? Ele só queria ser o ídolo da Laurinha, então eles se casaram e tiveram um filho. Um filho maravilhoso. Não tô acreditando. Jogadores daquele tamanho, quem acredita nisso? Eu te contei a verdadeira história. Se quer acreditar ou não, é com você. Esses jogadores existem? Eles estão vivos? Papai, eu posso ver. Tem que crer pra ver. Isso é tatuagem! Que tatuagem? É uma tatuagem. Desde quando eu tenho tatuagem? Sai daí, eu vou chutar. Tiro livre. Tiro livre, tá parecendo uma bailarina. Média distância, Amadeu. Amadeu, Amadeu, marca isso. Faz direito. Eu tenho tatuagem, Amadeu. Agora sim, filho. Vem cá. O time Grená tá ganhando por 2-1, mas o placar pode mudar a qualquer momento. Sabe como é o futebol, né? Pode acontecer qualquer coisa. Vamos lá, atenção. Vamos lá, time. Vamos lá. Vamos lá, passa a bola. Obrigado, fundadores.
Um time show de bola. Perdonen que me agrande, pero soy un barrilete cósmico, lo más grande. Navego contra el viento, haciendo lo imposible me divierto. Hasta que su objetivo complete, este jinete no se baja del cohete. Por un campo minado de terreno peligroso, me esquivé todas las trampas de oso. Diariamente el sol fue mi testigo, y la luna la que me regaló el camino. Me caí pero me levanté de la primera, como se levantan las flores en primavera. Sin rasguño se hace pequeño el universo cuando levanto mis puños. Le dije a mi coraje antes que te dé calambre, cocíname las ganas que mis sueños tienen hambre. Y los deseos me vieron nacer, los árboles me vieron crecer, el océano me vio navegar, las estrellas me vieron cruzar, las estrellas me vieron llegar, las estrellas me vieron perder, las estrellas me vieron ganar, las estrellas me vieron correr, las estrellas me vieron volar, las estrellas me vieron perder, las estrellas me vieron ganar. Si se desmayan mis rodillas, si se me cae el cielo, si se desfigura el día y se convierte en hielo, si mi sangre se torna color cobarde frío, si mi valor tiene el estómago vacío, si mis sueños se pelean con la suerte, puede que el fracaso abra los ojos y despierte. Pero estoy preparado para los días salados, cualquiera que camine se tiene que haber resbalado. Caí con todo el peso, pero si es fuerte la caída, más impresionante será mi regreso. Ya no corro, le salieron alas a mis botas, mi cuerpo navega por el aire, flota. Voy contra todo, hago sudar al viento, cada paso que doy va narrando un cuento. Hasta mis hazañas se asombran, la historia me persigue porque la convertí en sombra. Y los deseos me vieron nacer, los árboles me vieron crecer, el océano me vio navegar, las estrellas me vieron cruzar, las estrellas me vieron llegar, las estrellas me vieron perder, las estrellas me vieron ganar, las estrellas me vieron correr, las estrellas me vieron volar, las estrellas me vieron perder, las estrellas me vieron ganar. Thank you.